Parabéns, mamíferos! Parece que vocês finalmente vão conseguir a vacina para o coronavírus! E vocês sabem o que isso significa, não é? Contato físico, não precisar mais utilizar máscaras, etc. Festas! Todo mundo vai virar crocodilo! Então acho bom vocês tomarem essa vacina para que vocês possam estar mais saudáveis, lindos, bonitos e fortes! Para os entusiastas de academia, eu estou recrutando novas tropas. Então, Sua Alteza Real, K.K. Rowe, está alertando a todos para que fiquem de olho nas datas de vacinação e tomem essa vacina! Abraços e beijos reais para todos e boa transformação!